Maçaricos se alimentando aqui na área de proteção ambiental do mangue que tem aqui em Capuí. Cor de abóbora. E o tenor. Dá uma cantoria aí, tenor. É um luxo ter um tenor no grupo, mas não é qualquer grupo que tem um tenor, não.
parar de Redonda. Chegamos a Redonda. Chegando em Ponta Grossa. Deixa eu ver como natural, é que é. De água natural aqui, ó. De água natural. É, ó. Caraca, que legal. É salgada, Leite? É salgada? Salgadinha. Essa loba, essa salgadinha. Que legal. Isso é Ponta Grossa, Praia Bela. Agora aí o pessoal comendo uma lagostinha na brasa. Tem gente, quero a lagosta sim. Vai pagar? Oh, beleza, gratidão. Tem gente ali mergulhando, fazendo mergulho. Informação bela. Belíssima. Yeah.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Be waiting for you, my love. My summer love, be waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours. Coisa, né? Coluna, né?